17 minutos, temos uma falta. Bola direto pro gol! Adiantado, não esperava um chute direto pro gol, foi encoberto pela bola. Por todos os ângulos, você acompanha o golaço do Soares. Abre o marcador, o Vitória no Barradão. 1 para o Vitória, 0 para o Jacuípe. Entre as pernas, fez o passe de novo o Vicente. Cruzamento, bola na área, quem é que fecha de cabeça direito? Subiu acima do Wallace, sem chances para o goleiro Yuri. Empata o jogo, Jacuipense no Barradão. Direi de bom goleiro Yuri, ele que levanta os braços para dizer que não vai comemorar. Olha o gol, virada! Acompanha a repetição, o passe. O vacilo do João Vitor. Dinei cara a cara com Yuri. Coloca no fundo do gol. E em menos de um minuto, Jacuipense vira o jogo para cima do Vitória. O Leão do Cisal está mais vivo do que nunca no Campeonato Baiano.